galera, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Então já deixa aí seu like para fortalecer. Vamos trazer aqui os principais eventos para esta sexta-feira, dia 18. Vamos de lives também, shows presenciais. Vou falar primeiro as lives, em seguida alguns shows presenciais também confirmados para esta sexta-feira. Já deixa aí seu like, galera. Sem muito enrolações, vamos pro vídeo. E hoje tem live da Rolê ao vivo no YouTube a partir das 16 horas com atração musical. É o Bico do Estilizado, você não pode perder a super live. Vamos para a próxima. E hoje também tem uma super live, claro, você também não pode perder essa super live. Você tá preparado, galera? É uma super live com Tairone hoje, uma super live show da Chácara Vitória, você não pode perder a live aí. Você tá preparado? Comenta aí embaixo, galera, para curtir hoje o Tairone também, é Michel Brocador. Vamos para a próxima. E hoje também tem a live sextou, galera, com Edinho Oliveira e a Leilani, a partir das 20 horas também, uma super live ao vivo no YouTube. E aí, vai perder? Comenta aí embaixo, link disponível aí na descrição para você curtir o Edinho Oliveira e a Leilani. Vamos conferir agora shows presenciais, galera. Falei as principais lives que rola hoje. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Confira os shows presenciais. Já comenta aí quem vai estar na sua cidade. E hoje tem um super show aí confirmado em Pirá, na Bahia. E Pirá, na Bahia, hoje tem Unha Pintada também, Devinho Novaes e muito mais. Comenta aí quem vai curtir esse super show. E hoje também, galera, tem aí Maiara e Maraíza confirmado hoje em Ametista do Sul, é Rio Grande do Sul. A Maiara e Maraíza hoje faz um super show, galera. Vamos para o próximo. Também tem show confirmado da Tati Guel hoje, também confirmado aí, super confirmado aí, em Brejo, é Brejo da Madre de Deus, galera. Hoje no Pernambuco tem Tati Guel. Vamos para o próximo show presencial em seguida. Também tem show presencial confirmado com o embaixador Gustavo Lima, Felipe Araújo e também é Bruno e Denei. Muito mais outras atrações confirmadas aí em Palmas no Tocantins. Cadê a galera de Palmas que vai curtir hoje esse super show aí presencial com o embaixador? Já comenta aí embaixo nos comentários quem vai curtir. Vamos para o próximo. Próximo show presencial também confirmado aí é em Teixeira de Freitas, na Bahia. Hoje tem o Thiago Aquino. Cadê a galera que vai curtir hoje? Muitas emoções aí com o Thiago Aquino em Teixeira de Freitas, na Bahia. Comenta aí embaixo. Vamos para o próximo. Também tem show presencial aí do Fenômeno, João Gomes, Tarcísio Acordeão e também, galera, o Vitor Fernandes confirmado aí. É super show aí em Vitória da Conquista, na Bahia. Hoje tem muito piseiro. Cadê a galera que vai curtir hoje a partir das 22 horas? Comenta aí embaixo e vai curtir hoje o Fenômeno João Gomes e outras atrações. Vamos para o próximo. E também hoje, sexta-feira, galera, tem show confirmado também. É do WS, Wesley Safadão hoje, Terra Country, São Paulo. Em São Paulo hoje, cadê a galera que vai curtir hoje? Wesley Safadão confirmado. Então é isso, galera. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Já deixa aí seu like. Falei primeiro as lives de hoje que rola nesta sexta-feira, dia 18. E também a agenda de shows presenciais também é confirmados para hoje. Deixa aí seu like para fortalecer. E até o próximo vídeo.